Lidera Mais 2022. O Lidera pode muito mudar a história da mulher na política brasileira, assim como mudou a minha história. Fui convidada a ser pré-candidata a deputada estadual e eu estava muito insegura, pensando, não sabia se devia ou não devia. Mas quando eu realizei o primeiro módulo do Lidera 2, eu saí daqui decidida. E cheguei na minha cidade, Porto Velho, estado de Rondônia, e fui comunicar ao presidente que eu tinha tomado a decisão de ser pré-candidata a deputada estadual. Então, realmente, o Lidera 2 pode mudar a vida de todas as mulheres que se envolverem na política brasileira. Lidera Mais 2022.